em Nazaré, com Maria Santíssima, que seguirá seu filho. Jesus está sozinho. Ele está caminhando rápido pela estrada principal perto de Nazaré. Ele entra na aldeia e se dirige para sua casa. Quando está perto, vê sua mãe. Ela também está indo para a casa e seu sobrinho Simão está com ela, carregando um feixe de lenha. Jesus a chama. Mãe! Maria se vira exclamando. Oh, meu filho abençoado! E os dois correm ao encontro um do outro, enquanto Simão joga a trouxa no chão e, como Maria, corre em direção a Jesus e o saúda de todo o coração. Mãe, eu vim, estás feliz agora? Tão feliz, filho, mas se vieste apenas porque eu implorei, eu digo que não é certo para mim ou para ti ouvir o chamado de sangue em vez de sua missão. Nenhuma, mãe, eu vim por outros motivos também. É mesmo verdade, filho? Eu pensei, queria acreditar que eram boatos falsos e que não eras tão odiado. Há lágrimas na voz de Maria e em seus olhos. Não chores, mãe, isso me entristece muito. Eu preciso de seus sorrisos. Sim, filho, isso é verdade. Você vê tantos rostos severos de inimigos que precisa de tanto amor sorridente. Mas aqui, vê, aqui está aquela que te ama em nome de todos. Maria apoia-se levemente sobre seu filho, que a abraça pelos ombros, e enquanto caminham lentamente para casa, esforça-se para sorrir, para expulsar do coração de Jesus toda a dor. Simão pegou sua trouxa e está caminhando ao lado de Jesus. Estás pálida, mãe. Eles te entristeceram tanto? Tu não tens estado bem? Se cansaste excessivamente? Não, filho, ninguém me entristeceu. Minha única tristeza é que tu estás longe de mim e eles não te amam. Aqui todo mundo é bom para mim. Não vou nem mencionar Maria e Alfeu. Você sabe como eles são. Também Simão, veja como ele é bom. Ele é sempre assim. Ele tem me ajudado nos últimos meses. Ele agora está me fornecendo madeira. Ele é tão bom. E José também. Eles são tão atenciosos com sua Maria. Que Deus te abençoe, Simão, e que ele abençoe José também. Eu te perdoo por não me amar ainda como o Messias. Oh, você acabará me amando como Cristo. Mas como eu poderia te perdoar por não amá-la? É justo e pacífico amar Maria, Jesus. Tu também és amado. Apenas, veja, temos muito medo por ti. Sim, tu me amas com o amor humano. Tu virás para o outro amor. Você também, filho, estás pálido e magro. Sim, pareces mais velho. Também posso ver isso. Comenta Simão. Eles entram em casa e Simão, depois de colocar a lenha em seu lugar, retira-se discretamente. Filho, agora que estamos sozinhos, diga-me a verdade, toda a verdade. Por que eles te expulsaram? Maria fala segurando suas mãos nos ombros de Jesus e olhando para seu rosto magro. Jesus sorri com ternura, mas com tristeza. Porque tentei devolver o homem à honestidade, à justiça e à verdadeira religião. Mas quem te acusa? As pessoas? Não, mamãe, os fariseus e os escribas, exceto uns poucos entre eles. Mas o que fizeste para incorrer em suas acusações? Disse-lhes a verdade. Tu sabes que é o maior erro dos homens? O que é que eles poderiam dizer para justificar as suas acusações? Disseram mentiras, as que já conheceis, e muitas mais. Diga à sua mãe, coloque a sua tristeza, toda a sua tristeza em meu seio. O seio de uma mãe está acostumado à tristeza e fica feliz em consumi-la, em retirá-la do coração de seu filho. Dê-me sua tristeza, Jesus. Venha aqui, como costumava fazer quando criança, e deixe toda a sua amargura. Jesus se senta em um banquinho aos pés de sua mãe e lhe conta tudo sobre os meses que passou na Judeia, sem ressentimentos e sem esconder nada. Maria acaricia seus cabelos com um sorriso heróico nos lábios para lutar contra as lágrimas que brilham em seus olhos azuis. Jesus também menciona a necessidade de se aproximar das mulheres para redimi-las e sua tristeza por não poder fazer isso devido à maldade dos homens. Maria acena com a cabeça e depois decide. Filho, não me deves negar o que quero. De agora em diante irei com você quando você for embora. Irei a qualquer hora, em qualquer estação do ano, em qualquer lugar. Vou defendê-lo de falsas acusações. Minha simples presença fará com que a lama caia. E Maria virá comigo. Ela está tão ansiosa para isso. Isso é o que é necessário perto do santo, contra o demônio e contra o mundo. Um coração de mãe. Em Caná, na casa de Susana, que vai se tornar uma discípula, o oficial real. Jesus possivelmente está indo em direção ao lago. Ele certamente chega a Caná e se dirige para a casa de Susana. Seus primos estão com ele. Enquanto eles estão em casa, descansam e comem. Jesus, a quem seus parentes e amigos estão ouvindo como sempre deveriam fazer, ensina essas pessoas boas de uma forma muito simples. Ele também conforta o marido de Susana, que parece estar doente. Ela está de fato ausente e enquanto eu os ouço falar continuamente do quanto ela sofre, um homem bem vestido entra e se prostra aos pés de Jesus. Quem é você? O que você quer? Enquanto o homem ainda suspira e chora, o senhorio puxa Jesus pela bainha da túnica e sussurra. Ele é um oficial do tetrarca, não confie muito nele. Fala, o que queres de mim? Mestre, ouvi dizer que estás de volta. Tenho esperado por ti como alguém espera por Deus. Venha para Cafarnaum imediatamente. Meu filho está tão doente que suas horas estão contadas. Eu vi João, seu discípulo. Ele me disse que estavas vindo para cá. Venha, por favor. Venha imediatamente, antes que seja tarde demais. O quê? Tu, um servo do perseguidor do santo em Israel? Podes acreditar em mim? Tu não acreditas no precursor do Messias? Então, como podeis acreditar no Messias? Isso é verdade. Somos culpados de incredulidade e crueldade. Mas tenha misericórdia de um pai. Eu conheço Cusa. Eu vi Joana. Eu a vi antes e depois do milagre. E eu acreditei em vós. Bastante. Sois uma geração tão incrédula e perversa que não acreditará sem sinais e milagres. Tu não tens a qualidade essencial necessária para obter o milagre. É verdade, é tudo verdade, mas vós podeis ver, eu acredito em ti agora, e eu imploro, venha para Cafarnaum imediatamente, em Tiberíades terei um barco pronto para ti, para que venhas mais rápido, mas, por favor, venha antes que meu filho morra. E ele chora desoladamente. Não vou agora, mas vá para Cafarnaum. Seu filho está curado a partir deste momento e viverá. Que Deus te abençoe, meu Senhor. Eu acredito em vós, mas como desejo que toda a minha casa vos receba, quando vens a Cafarnaum, vem à minha casa. Eu irei. Adeus, que a paz esteja com você. O homem sai correndo e logo em seguida o trote de um cavalo pode ser ouvido. Mas o menino está realmente curado? Pergunta o marido de Susana. É possível pensar que conto mentiras? Não, meu senhor, mas vós estáis aqui e o menino está lá. Não há barreira nem distância para o meu espírito. Pois bem, meu senhor, vós transformastes água em vinho no meu casamento. Por favor, transforme minhas lágrimas em sorrisos felizes. Cure minha Susana. O que me darás em troca disso? a quantidade de dinheiro que desejais. Não vou manchar o que é sagrado com o sangue de Mamom. Estou perguntando ao seu espírito o que ele me dará. Eu, se assim o desejares. E se eu pedisse, sem palavras, um grande sacrifício? Meu Senhor, peço-te que concedas saúde física à minha mulher e a santificação de todos nós. Eu não acho que posso dizer que qualquer coisa é demais para ter isso. Tu estás sofrendo agonias por causa de sua esposa, mas se eu restaurasse sua saúde e fizesse com que ela se tornasse minha discípula para sempre, o que você diria? Que tens o direito de o fazer e que imitarei Abraão na sua prontidão para o sacrifício. Devo cumprir o que tenho que fazer, e a dureza humana impede muito do campo da minha missão. Minha mãe e Maria de Alfeu virão comigo quando eu for embora, entre pessoas que ainda não me amam ou nunca me amarão. Minha sabedoria sabe que as mulheres serão capazes de ajudar o Mestre nesses campos proibidos. Também vim para redimir as mulheres, e no século futuro, na minha época, as mulheres serão vistas servindo ao Senhor e aos servos do Senhor como sacerdotisas. Eu escolhi meus discípulos, mas para eleger mulheres que não são livres, devo pedir aos pais e maridos que o façam. Tu concordas? Senhor, eu amo Susana, e até agora eu a amei mais como um corpo do que como uma alma. Mas depois do teu ensinamento, algo já mudou em mim, e eu olho para minha esposa como uma alma além de um corpo, uma alma pertencente a Deus, e vós sois o Messias, o Filho de Deus. Não posso negar seu direito sobre o que pertence a Deus. Se Susana quiser seguir-te, não vou me opor a ela. Eu apenas imploro que faças o milagre que irá curar seu corpo e meus sentimentos. Susana está curada. Em algumas horas ela virá aqui para dizer como está feliz. Que sua alma siga seu impulso, sem qualquer menção ao que acabo de dizer. Você verá que a alma dela virá a mim espontaneamente, à medida que uma chama subir. Mas por causa disso, seu amor para uma esposa não será sufocado. Pelo contrário, subirá ao mais alto grau, que é amar uns aos outros com a melhor parte, com suas almas. Susana pertence a ti, Senhor. Ela teria uma morte lenta e muito dolorosa. E uma vez que ela estivesse morta, eu a teria perdido para sempre neste mundo. Mas, como vós dizeis, ainda a terei ao meu lado, para me conduzir ao seu caminho. Deus me deu ela, e Deus a está levando para longe de mim. Bendito seja o Altíssimo em dar e receber. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.